Beijo, mãe. Onde você vai, filho? Vou na piscina com a Diana. E eu vou ficar aqui sozinha de novo, Cris? Ah, mãe. A Ju já tá chegando, cara. Sem falar que eu vou estar aqui na piscina. Você vai me ver chegando. Tá bom. Vocês não ligam pra mim mesmo, né? Mãe, menos, por favor. Ah, beijinho. Beijo. Ju, essa já é a terceira vez que eu te ligo. Eu não tô bem, Juliana. Vem pra casa. O Cris saiu de novo com aquela menina, me deixou sozinha. Poxa, pra que você tem celular e só deixa desligado? Beijo. Podia ser vodka. Vai, segura o viadinho oxigenado. Ai, toma, boiolinha. Oh, que isso aí? O que tá pegando aqui? Oh, não te mete não, negão. Solta o cara, seu roubado. Ah, você quer se meter com a gente, é? Oh, então vai, vai, vem. Deixa quieto. Deixa porra nenhuma, deixa eu me divertir com isso aqui. É, pode tentar, oh, calma, pode tentar. Quer se meter? Quero mesmo, por quê? Vai fazer o quê? Deixa quieto. Eu não quero porra nenhuma, não. Vem cá, negão, me para. Já quero. Se vê quando eu te chamar. Tá bom? Tá certo. Certo. Posso te fazer uma pergunta? Claro. Você é toda linda. Uma delícia. Por que você paga garoto de programa? Porque eu gosto de gastar dinheiro do meu marido com coisas boas. Eu sou uma mulher boa. Com certeza. A gente se vê? Claro. Vou nessa.
trabalho, meu irmão. Quer ajuda aí, amigo? Não, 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 valeu. Precisa não. Tem certeza? Precisa não, pô. E aí? Hoje você dorme aqui, tá bom? E se vomitar, limpa. Tá? Boa noite. Eu também te amo. Te amo muito. Que legal, né? Vocês me chamam pra ver a série e ficam aí, grudados no celular. Que isso, mãe? Tá maluca, poxa? Quem é essa pessoa tão importante que você tá falando que não pode dar um minuto de atenção pra sua mãe? Diana, minha namorada, por quê? Sei. Aquela putinha safada, né? Que isso, tá maluco? Isso é jeito de falar? Tá biruta, né? Sem respeito com a menina. Você só quer saber dessazinha aí agora? Não dá um pingo de atenção pra sua mãe? Amor, pelo amor de Deus, deixa o Chris, cara. Que é isso? Vocês se juntaram agora contra mim? Ai, meu Deus do céu. Chega, eu vou sair. Chris, nem pense nisso. Pensa o quê? Você não me deixa em paz um minuto. Sério, eu não sei como é que a Ju aguenta. Eu tento, mas não dá. Tá vendo? Você só me trata assim. Vai, vai lá. Vai lá ficar com aquela zinha. Mãe, eu... Deus, de briga vocês? Caraca, cara. Estava aqui de boa vendo Game of Thrones. A gente? Só eu olhava pra TV. Que é isso, Ju? Vocês se juntaram contra mim? Mãe... Eu já vi esse episódio. Tava vendo de novo só pra poder ficar um pouco mais com você. Será que você não entende? Tá bom. Sei. Mãe. Você é a pessoa mais especial da minha vida. A mulher mais especial da minha vida. Não parece. Eu já dei tchau pra dia. Vou ficar pra gente terminar de ver o episódio, tá? Tá bom, meu bebê. Oi, amor. Pedro. Não, a roupa suja da rua aqui na cama, que nojo. Nossa, que saco, hein? Pô, eu fui na geladeira, não tem nada pra comer, cara. Eu já comi. Você não ia no mercado? Pô, eu esqueci, cara. Você também podia ter me lembrado, pô. Só pegar a sacola ali na mesa e ir até o mercado. É simples, Pedro.
Pô, cara, mas eu tô muito cansado. Não esquece. Pega aquele condicionador meu. Lembra? Lembra aquela marca que eu gosto? Só isso? Algum problema? Não, tá ótimo. Tudo bem. Tá, então. Vai logo no mercado, Pedro. Eu não quero nenhum motivo pra gente brigar hoje, tá bom? Tá bom, Lindy. Volto rápido, tá? Difícil de aturar ela, cara. Sei, Cris. Sua mãe tá doente. Depressão é complicado assim mesmo. Seja, mas ela não se ajuda, cara. Mal vai no médico pra pegar os medicamentos, cara. Terapia. Negócio que podia ajudar ela não vai. Cara, não pode ser só depressão. Essa angústia que ela tem vive dizendo que a gente vai abandonar ela. Não pode ser normal. Sei. Eu vivo do trabalho pra casa, mas mesmo assim ela fica mandando mensagem, WhatsApp o tempo todo. Mas depressão é assim, você sabe, é complicado. Eu já falei pra ela ir pra terapia, mas ela não vai. Uma vez ela até falou que ia, né? Mas não adianta, ela nunca vai, você sabe. Já ela dorme 2/3 do dia. Isso não é bom, cara. Mas se continuar assim, a gente vai precisar achar alguma clínica pra internar ela, não sei, alguma coisa. A gente precisa fazer alguma coisa por ela. Então é isso que vocês pensam de mim? Mãe, Deus, escuta a conversa dos outros agora. Quando eu sou o assunto? Agatha, a gente só tá preocupado. Ô, Agatha! Não, deixa ela. Olha quantas vezes a gente já foi atrás dela. Nada funciona, cara. Deixa ela pensar sozinha. Você não tem que sair. Vou fazer o café primeiro. Então eu vou nessa. Tá? Beijo. Beijo. Então, maninha, eu vim trazer a papelada no inventário pra pegar a sua assinatura. Mas a Ju não tava vendo isso? É, eu sei, cara, mas é que eu tô com um pouco de pressa. É que a gente vai pra Europa semana que vem, tá lembrada? É, eu lembro, vocês falaram alguma coisa sobre. Então, é só assinar. Eu não tenho caneta aqui. Eu tenho. Certinho, só assinar. Mas eu... Olha, nem inventa em me dizer algo. Você tá me enrolando horrores.
Você fica nessa frescura aí de depressão e não tá nem aí pro teu irmão. Que tá precisando desse negócio igual um louco pra pegar a grana e ver se toma um rumo na vida. Mano, eu só acho que a gente podia deixar o dinheiro render mais. Assim? A Ju não... Olha, é um negócio meu e seu, não dela. Eu até nem me meti nisso. É tudo coisa dele. É, eu acredito, Ana. Eu acredito que você não se meteu. Se a coisa é sua, e eu não vou assinar. Você me deve isso! Que isso aí? Pô, dá pra escutar os gritos do elevador, cara. Oi, filho. Esse teu tio aí tá querendo me forçar a assinar os papéis do inventário do pai? Deixa eu ver isso aqui. Ó, não te mete nessa porcaria não, teu moleque. Eu não vou assinar assim, a rúbrica da Ju e pronto, acabou. Você tem que assinar. Tio, você ouviu a mãe. Agora vocês podem ir. Mas eu tô precisando. Não quero saber. Não vou pedir de novo. Cara, não quero confusão na família não, beleza? Mãe tá mal. Entrega isso daqui hoje pra Ju. Tá bom. Amanhã... Amanhã você liga pra Ju. Mas Pedro... Amorzinho, calma. Tá bom? Amanhã a gente se entende com a general dela. Vamos? Acredito nisso. Vamos então. Deixa que eu seie a porta. Vamos. Passar a perna, cara. Isso aí é coisa daquela piranha da Ana. Aquela mulherzinha dele não presta, não. É, eu vou no escritório, então, fazer uma contrapartida disso aqui. Botar o que é certo, né? O que é justo. Ah, justo que já vai. Amor, tem que ir, você sabe, cara. Você não pode fazer isso aqui? Não, não posso. Você sabe disso. Bom. Vai. Deu de drama, né? Tem que ir. Bem. Desculpa. Amor, desculpa. Mãe. Eu, eu,
mais não. Eu pensei em vocês. Eu pensei em vocês. Eu juro, eu só bebi. Eu só bebi e foi pouco. Mãe, a gente vai cuidar de você. Desculpa, filho. Desculpa, eu só te dou trabalho, né? Não, não. Eu te amo, mãe. A gente te ama. Eu aceito. Eu aceito ir pra clínica. Eu aceito ir pra clínica. Eu quero me livrar dessa depressão. Você vai conseguir. A gente é uma família. Tá ouvindo? A gente é uma família. E a gente te ama. Vai dar tudo certo, meu amor. Eu juro. Vai dar tudo certo. Tudo que eu mais quero. É tudo que eu mais espero. Eu amo vocês. Joaquim, eu amo você.